Olá, meus amigos, estamos de volta com a leitura do livro Inteligência Emocional, de Daniel Goleman. E hoje a gente vai falar sobre o controle da impulsividade, o teste do marshmallow. E aí, Daniel Goleman diz o seguinte: imagine que você tem 4 anos de idade e alguém lhe faz a seguinte proposta. Se conseguir esperá-lo voltar de uma determinada tarefa, você ganha 2 marshmallows de presente. Se não, ganha só um. E imediatamente. Este é um desafio seguro para testar a alma de qualquer menino de 4 anos, o microcosmo da eterna batalha entre o impulso e a contenção, id e ego, desejo e autocontrole, satisfação imediata e a capacidade de aguardar a satisfação. Que escolha a criança fará? É um teste revelador? Oferece uma rápida leitura não apenas do caráter, mas da trajetória que ela provavelmente seguirá pela vida fora. Talvez não haja a aptidão psicológica mais fundamental que a capacidade de resistir ao impulso. É a raiz de todo autocontrole emocional, uma vez que todas as emoções, por sua própria natureza, levam a um ou outro impulso para agir. O significado básico da palavra emoção, lembre-se, é mover. A capacidade de resistir ao impulso para agir e de subjugar o movimento incipiente com a maior probabilidade significa, no nível da função cerebral, que os sinais límbicos para o córtex motor são inibidos, embora esse seja um entendimento ainda em especulação. De qualquer modo, o estudo notável em que o desafio do marshmallow foi feito a crianças de 4 anos mostra como é fundamental a capacidade de conter as emoções e, desta forma, conter o impulso. Iniciado pelo psicólogo Walter Mischel, na década de 1960, numa pré-escola da Universidade de Stanford, envolvendo sobretudo filhos de professores universitários e de outros funcionários do campus, o estudo acompanhou as crianças até concluírem o segundo grau. Algumas foram capazes de esperar o que certamente devem ter sido intermináveis 15 a 20 minutos até o pesquisador retornar. A fim de se aguentarem na luta contra o impulso, tapavam os olhos para evitar a tentação, ou metiam a cabeça entre os braços, conversavam consigo mesmas, cantavam, brincavam com suas mãos e os pés, e até tentavam dormir. Estes valentes pré-escolares receberam a recompensa dos 2 marshmallows, mas os outros mais impulsivos agarraram seu único doce quase sempre segundos depois de o pesquisador deixar a sala para ir cumprir sua tarefa. O poder diagnóstico de como lidaram com esse momento de impulso tornou-se claro aos 12 a 14 anos depois, quando essas mesmas crianças foram observadas na adolescência. A diferença emocional e social entre os pré-escolares que agarraram o marshmallow e seus colegas que adiaram a satisfação era impressionante. Os que resistiram à tentação aos 4 anos eram agora adolescentes mais competentes socialmente, pessoalmente eficazes, autoassertivos e mais bem capacitados para enfrentar as frustrações da vida. Tinham menos probabilidade de desmontar-se, paralisar-se ou regredir sob tensão, ou ficarem abalados e desarvorados quando pressionados. Aceitavam desafios e iam até o fim, em vez de desistir mesmo diante de dificuldades. Eram independentes e confiantes, confiáveis e firmes. Tomavam iniciativas e mergulhavam em projetos. E, mais de uma década depois, ainda podiam esperar um certo tempo para receber suas recompensas, enquanto perseguiam seus objetivos. Aqueles que agarraram o marshmallow, cerca de 1/3 do grupo, tendiam a ter reduzidas essas qualidades e possuíam, ao contrário, um perfil psicológico relativamente mais problemático. Na adolescência, tinham mais probabilidade de serem considerados tímidos nos contatos sociais, de serem teimosos e indecisos, de perturbarem-se facilmente diante de frustrações, de julgarem-se ruins ou indignos, de regredirem ou ficarem imobilizados quando tensos, de serem desconfiados e ressentidos por não conseguir nada, de tenderem ao ciúme e à inveja, de reagirem exageradamente a irritações com mau humor, desta forma provocando discussões e brigas. E após todos aqueles anos, continuavam sendo incapazes de aguardar a recompensa. O que aparece discretamente no início da vida desabrocha numa ampla gama de aptidões sociais e emocionais com o desenrolar dela. A capacidade de conter os impulsos está na raiz de uma pletora de esforços
que vão desde manter a dieta até lutar para a obtenção de um diploma em medicina. Algumas crianças, mesmo aos 4 anos, já dominaram o básico. Conseguiram interpretar as circunstâncias sociais como uma situação em que o saber esperar é vantajoso. Significa desconcentrar-se da tentação imediata e distrair-se enquanto mantém a necessária perseverança para chegar ao objetivo, os dois marshmallows. Mais surpreendente ainda, quando as crianças testadas foram de novo avaliadas ao concluírem o ginásio, as que tinham sido pacientes aos 4 anos eram muito superiores como estudantes do que as que haviam agido impulsivamente. Segundo o relato dos pais, eram mais competentes em termos acadêmicos, mais capazes de pôr as ideias em palavras, usar e responder à razão, concentrar-se, fazer planos e segui-los até o fim, e mais ávidas por aprender. Mais espantoso ainda, contavam pontos sensacionalmente mais altos em seus testes SAT. O terço de crianças que aos 4 anos agarraram mais avidamente o marshmallow tinha uma contagem verbal média de 524 e quantitativa ou matemática de 528. O terço que esperou por mais tempo tinha contagens médias de 610 e 652, respectivamente, uma diferença de 210 pontos na contagem total. Aos 4 anos, o desempenho da criança nesse teste de adiamento da satisfação é 2 vezes mais poderoso como previsão de quais vão ser suas contagens no SAT do que o QI nessa idade. O QI só se torna um previsor mais forte do que o SAT depois que as crianças aprendem a ler. Isso sugere que a capacidade de adiar a satisfação contribui muito para o potencial intelectual inteiramente à parte do próprio QI. Um fraco controle de impulso na infância é também um poderoso previsor de delinquência futura, também aqui mais que o QI. Como veremos na parte 5, embora alguns afirmem que o QI não pode ser mudado e que, portanto, representa uma inflexível limitação do potencial de vida da criança, há amplos indícios de que aptidões emocionais, como controle de impulso e a interpretação de uma circunstância, podem ser aprendidas. O que Walter Mischel, que fez o estudo, descreve com a expressão tanto infeliz, autoimposto adiamento de satisfação com vistas a uma meta. É talvez a essência da autorregulação emocional, a capacidade de controlar um impulso para conseguir chegar a um objetivo, seja montar uma empresa, solucionar uma equação algébrica ou disputar a Copa Stanley. As constatações dele acentuam o papel da inteligência emocional como uma capacidade de atingir metas, determinando como as pessoas podem empregar bem ou mal suas outras capacidades mentais. Bom, gente, ficamos por aqui por hoje. No próximo episódio, a gente vai falar sobre a alta ansiedade que reflete no baixo desempenho. Eu desejo a vocês um grande dia. Deus abençoe a todos. Um grande beijo. Até a próxima. Tchau, tchau.